A Holanda surpreendeu os mercados com o reforço da posição do governo na estrutura acionista da Air France KPLM. O governo de Amsterdão gastou quase 700 milhões de euros para comprar 12,68% de ações e praticamente igualar a posição do executivo francês na companhia. Fê-lo sem avisar Paris, o Eliseu não gostou e já pediu uma clarificação das intenções holandesas. Para responder às preocupações da Holanda, que consigo perceber e nas quais temos estado a trabalhar nas últimas semanas com espírito de abertura, é uma pena que este espírito de abertura da França tenha como resposta um ataque surpresa. À indignação oficial francesa, o governo de Amsterdão responde que o reforço da posição se prende com a necessidade de proteger os interesses holandeses. O governo está convencido que isto é necessário por causa da proteção dos interesses da KPLM e do aeroporto de Schiphol. A decisão holandesa teve reflexo quase imediato nos mercados. As ações chegaram a cair quase 15% em bolsa.